Olá pessoal, estou aqui para falar sobre o PL 416, que é o PL que, ao invés de ficar nessa polêmica táxi versus Uber, faz uma proposta de reformulação do sistema de transporte individual em São Paulo por completo. É um PL que traz boas medidas para melhorar o serviço de táxi e integra os serviços de tecnologia ao sistema de transporte individual. É um PL bastante inovador e absolutamente factível, vários especialistas participaram e ele está agora em consulta pública. Os sindicatos estão olhando, o Serviço de Tecnologia, o governo, a Câmara, e agora nós gostaríamos muito da contribuição de vocês para vocês nos ajudarem a aperfeiçoar esse PL e podermos, de uma forma definitiva, resolver o problema da mobilidade urbana e do transporte individual em São Paulo.